A falar de eleições, lá no Rio de Janeiro, Rodrigo Viga com todas as informações, dados da pesquisa Datafolha para compartilhar aqui com a gente. Pesquisa essa feita entre os dias 17 e 18 de setembro e mostrou como está a situação da corrida eleitoral para a Prefeitura da capital. Quais são os detalhes, então, da pesquisa, Rodrigo Viga? Bom dia. Tudo bem, Nívia? Bom dia para você, para o Colombo, para o nosso ouvinte espectador internauta da Jovem Pan. Pesquisa é feita pelo Datafolha, registrada no TSE como 01318/2024, como você bem disse, nos dias 17 e 18, com 1.106 eleitores com 16 anos ou mais de idade, ou seja, aqueles que têm idade para votar. Mostra um cenário de consolidação ali, de disputa no topo entre o prefeito do Rio de Janeiro, Eduardo Paes, do PSD, e o deputado federal Alexandre Ramagem, do PL, sendo que Ramagem subiu e Paes estacionou em relação à última pesquisa. Mas a gordura vantagem sobre o segundo colocado é muito grande. A discussão continua sendo por aqui se teremos ou não segundo turno nas eleições municipais. Na chamada pesquisa estimulada, minha cara Lívia, ouvintes, espectadores e internautas da Jovem Pan, Eduardo Paes aparece com 59% das intenções de voto. É o mesmo percentual na pesquisa anterior feita no dia 5, agora do mês de setembro. Já a Ramagem subiu de 11% para 17%. Tarcísio Mota também subiu um pouquinho, de 6% para 7%, ele que é do PSOL. Marcelo Queiroz tinha 1%, agora tem 2% nas intenções de voto. Rodrigo Amorim, do União Brasil, tinha 2%, agora está com 1%. Ciro Garcia manteve 1% de intenção de voto. O mesmo para Juliette Pantoja, do P, Carol Esponza, do Partido Novo, e Henrique Simonardi, do PCO, segue sem manifestações de intenção de voto. Não sabem quem vão votar. Antes eram 7%, agora 4%. Brancos e nulos têm um percentual de 8%. E aí a gente vai para outro tipo de pesquisa, né? Aquela pesquisa espontânea. O pesquisador chega lá para o eleitor e pergunta: em quem que você pretende votar? Não apresenta o cardápio de nomes. E nessa espontânea, Eduardo Paes aparece com 44% das intenções de voto. Antes tinha 39%. Ramagem, que tinha 7%, subiu para 11%. Tarcísio Mota, do PSOL, manteve os 3%. E as outras respostas foram de 4%, o mesmo percentual dado anteriormente. Agora, aqueles que não sabem votar, ainda é um volume significativo, é um volume bastante expressivo. 30% dos eleitores disseram que ainda não sabem em quem vão votar agora, já no comecinho do mês de outubro. Tem uma questão envolvendo também a rejeição nas eleições agora, desse cardápio para a eleição municipal, para o pleito municipal aqui na cidade do Rio de Janeiro. E a rejeição aponta que ela é maior para o candidato do PL, Alexandre Ramagem. Esse percentual do Ramagem é maior do que dos demais candidatos. E lá atrás aparece o atual prefeito do Rio de Janeiro, Eduardo Paes. Pesquisa 01318/2024 está registrada no Tribunal Superior Eleitoral do Rio de Janeiro. Tribunal Superior Eleitoral, lá em Brasília, foi registrado aqui também no TRE do Rio de Janeiro, mostrando justamente essa consolidação de um cenário em que se tem uma disputa entre Alexandre Ramagem, deputado federal do PL, e Eduardo Paes, do PSD. Chama atenção também essa questão envolvendo a elevada rejeição para o candidato Ramagem, enquanto que Eduardo Paes, em termos de rejeição, é apenas o quinto colocado nessa pesquisa feita pelo Datafolha nos últimos dias 17 e 18 do mês de setembro. Minha cara Lívia. Muito obrigada, viu, Rodrigo Viga? Daqui a pouco a gente volta a conversar para você trazer mais notícias aí do Rio para nós. Vamos analisar com o Vilela esse resultado dessa pesquisa Datafolha lá no Rio de Janeiro. A gente está vendo um cenário tão indefinido aqui em São Paulo, né, Vilela, que quando a gente pega uma pesquisa que mostra esse resultado lá no Rio de Janeiro, 59% das intenções de voto para Eduardo Paes, uma distância muito grande do candidato do PL, do Ramalho. Daí a gente pega a pesquisa Datafolha lá de Recife, o atual prefeito João Campos com 76% das intenções de voto e coincidentemente também muito distante do segundo colocado, que é um candidato do PL também, o Gilson Machado. Dá até uma invejinha, né?
Exatamente, Lívia. O processo eleitoral em algumas cidades ele está relativamente tranquilo, enquanto aqui em São Paulo a gente vê essa disputa, onde a cada rodada de pesquisas a gente vai tendo um cenário mais claro de como está acontecendo, ora um passa na frente, ora outro passa na frente. Agora, com relação ao Rio de Janeiro, um aspecto importante e o que a gente pode perceber das últimas pesquisas é a subida de Ramagem. Ramagem, ele agora conseguiu se descolar daquele patamar anterior que ele se encontrava praticamente disputando ali o segundo lugar com relação a Tarcísio Mota do PSOL. Agora você vê que Ramagem conseguiu se descolar, creio eu que por conta da exposição na televisão e da vinculação de seu nome com Jair Bolsonaro. Talvez uma parcela significativa do eleitorado que não acompanhava como estava o processo eleitoral no Rio de Janeiro, agora identificando Ramagem com Bolsonaro, passou a optar por esse candidato. Mas ainda assim, esse crescimento ele não representa um risco nos projetos eleitorais de Eduardo Paes. Eduardo Paes realmente está bastante à frente e a tendência ainda é que Eduardo Paes seja o eleito no primeiro turno no Rio de Janeiro.